Acreditem nos vereadores do MDB. 15. Mãe, na Loi da Químico S sabe que acredita no poder do esporte. Ele transforma vidas, desde crianças e idosos, com práticas esportivas, criando saúde, educação e resiliência. Esporte é formação para a vida. Charles Fischer é meu nome. Número 15321. 15. Sou Henrique Deckmann, número 15030. Moro no Jardim Paraíso e juntos, com certeza, faremos a diferença por toda Joinville. Henrique 15030.